forma que você fala comigo através da canção. E eu falo com você também. Com vocês, o Evangelho de João, no capítulo 14, quando a palavra de Deus diz assim: não se turbe o vosso coração, credes em Deus, credes também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lhe teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E quando eu for e vos preparar lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Aleluia, aleluia. Entre ricos ele foi sepultado por minha culpa. E uma pedra de grande tamanho o sepulcro fechou. Bem guardado ficou o corpo santo do meu mestre amado. Deus abençoe a sua vida. Fica na paz.